A todos, boa noite, pais, família. Eu não estou me aguentando muito, eu quero chorar um pouco. Boa noite, queridos alunos, que saudade de vocês. Vocês não têm noção de quanta saudade, que prazer a gente poder fazer isso para vocês. Esse presente é um prazer muito grande. Já saudosa, né, do que a gente não pôde viver, mas muito feliz da possibilidade de estar com vocês hoje e a gente está aqui nesse lugar reunidos. Obrigada a quem veio, que não está mais na turma, mas veio. E também obrigada a quem não está, mas que a gente vai carregar no nosso coração e a gente vai lembrar com todo o nosso carinho, nosso amor ao longo dessa cerimônia, que foi feita com muito amor, com muito suor para vocês. Tá bem? Então agora a gente, né, tem meu assessor aqui, vou fazer um sinal e a gente vai fazer o nosso verso, que há muito tempo a gente não faz juntos. A gente vai fazer ele bem alto, bem forte, para que ele chegue ao coração de todos que estão aqui e dos que não estão também. Combinado? Eu contemplo o mundo, onde o sol reluz, onde as estrelas brilham, onde as pedras jazem, onde as plantas vivem e vivendo crescem, onde os bichos sentem e sentindo vivem, onde já o homem, tendo em si a alma, abrigou o espírito. Eu contemplo a alma que reside em mim. O divino espírito age dentro dela, assim como atua sob a luz do sol. Ele paira fora, na amplidão do espaço e nas profundezas da alma também. A ti eu suplico, ó divino Espírito, que bênçãos e forças para o aprender, para o trabalhar, cresçam dentro em mim. Exato.
Nós vamos entregar esse presente a vocês, para que vocês possam levar essa luz, né? Essa luz que não se apagou, essa luz que nos manteve unidos até aqui, essa luz que conseguiu o nono ano da nossa escola, que é um marco único, como eu tenho falado com vocês nas reuniões. Só existe esse primeiro nono ano nessa escola. Por toda a nossa vida, por onde vocês forem, o país que estiverem, e daqui a 10 anos vocês vão lembrar desse momento com muito amor e com quentinho no coração. Sempre dela cuidando, se alguém precisar, dela posso lhe dar. Minha luz vou levando, sempre dela cuidando, se alguém precisar. E assim a gente encerra, né, esse nosso momento tão lindo, tão aquecedor, que vocês possam levar essa luz, né, para todos os caminhos que vocês forem a partir desse ano já e do ano que vem, né? A gente finaliza esse ciclo. A gente realizou esse sonho de vocês, né? Que vocês estão falando disso há quantos anos? 5º ano. Desde o 5º ano. Vocês estão desde o 5º ano pedindo. E não só esse sonho, né? Tão bonito, tão simples e tão essencial, que parece uma bobeira, mas que muitos de vocês precisavam vivenciar e passar por isso, para a gente poder ir para os nossos próximos passos, nossos próximos espaços, as nossas próximas pessoas, as nossas próximas cidades, estados, escolas. E essa luz é para que vocês possam levar e não esquecer nunca do quanto vocês são amados e queridos
do quanto esse nono ano foi querido por todos nós, com todos os desafios e tudo que a gente está enfrentando, mas que a nossa chama nunca se apague, nem por pandemia, nem por nada que aconteça na nossa vida. Que a gente mantenha sempre, nem que for essa chaminha pequenininha, acesa dentro dos nossos corações. É tudo com muito carinho, muito amor para vocês, crianças, nem são crianças mais, né, jovens, adolescentes e famílias. E assim a gente fecha a nossa noite. Muito obrigada. Meus ombros, minha força, né? Todo mundo que entrou nessa e não sei nem como agradecer. Muito obrigada mesmo, coração.